A gente não esperava, a gente ficou até surpreso, com muita ajuda, a gente teve bastante ajuda, o pessoal do Norte Minas agora veio e trouxe bastante água para a turma que está aqui, deu. A gente não esperava que fosse ter essa proporção. Graças a Deus, o pessoal está entendendo, a população está entendendo que é preciso para todo mundo, deu, não é só para a gente que é caminhoneiro. Deu. Então, a gente está muito agradecido por tudo que o pessoal está fazendo para a gente. Inclusive, vocês estão no apoio agora dos advogados chegando aí e dos produtores rurais. Isso, tá. O pessoal dos produtores rurais já começaram a trazer máquina, pô, aqui ajudar, deu dando assistência desde cedo. Os advogados chegou para, né, apoiar a gente aí do que a gente precisava. Pô, a manifestação por tempo determinado? Por tempo determinado, deu. Não estamos proibindo nem carro pequeno, nem ônibus, nem cargas vivas. Deu, tá liberado, passado. Bom, nós estamos aqui com o caminhoneiro Renato Paiva. Bom, Renato, vocês tendo apoio agora dos produtores rurais, dos advogados, e a classe, a sociedade brasileira está entendendo a posição de vocês e a importância desse movimento. É, o movimento, os caminhoneiros só tomaram a frente, o movimento é da população no geral, né? Porque está inviável o que esse governo anda fazendo com a gente aí. E até agora o governo não passou nada pra gente, não tem data de parar aqui, vão continuar 24 horas por dia. Veículos de passeio estão liberados, gente. O pessoal está perguntando muito, ônibus liberado, carga viva. Aqui é pacífico e está aí. A maior prova disso é a população, 30 advogados aqui aderindo a gente, aqui em Patrocínio. É isso aí. Pô, e vocês estão, né, aqui solicitando inclusive o apoio do resto da sociedade com água, com alimentos, porque esse movimento, como você disse, não é de vocês, é da sociedade. É da sociedade, os empresários de Patrocínio, a população, toda hora chega aqui doando alguma coisa e ajudando a gente, alimentação, tudo. O pessoal que está aqui de caminhões que estavam em trânsito aqui, ó, Rio Grande do Sul, do Nordeste, eles nem querem ir embora, eles nem querem sair daqui. A gente tentou achar um pátio para levar eles, para ficar mais confortável, eles nem querem sair daqui. Muito obrigado. Eu que te agradeço. Agradeço toda a população, os ouvintes. E às 3 horas parece ter uma manifestação na Praça Santa Luzia. Pedi a população para apoiar o pessoal lá. Mas cumpriu-se uma missão, carregando ele colocou. Um dia tome minha mão, por isso eu guardo este carro. Com carinho e muito amor, é lembrança de um carro. Ele me fez.